Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation. Olá a todos que se juntaram a nós para uma noite com condições ideais para a prática do futebol. Os preparativos para a partida decorreram sem incidentes e a assistência está disposta a contribuir para o espetáculo. Aliás, a afluência ao estádio tem provocado congestionamentos no trânsito e nos transportes públicos aqui da zona. Mas nem isso move os adeptos de acorrerem este local em grande número. As previsões são de casa cheia ou quase. Uma moldura humana impressionante que de certo também se fará ouvir alto e bom som. Old Trafford mostra todos os seus talentos, como já nos habituamos a ver. Uma bela paisagem, especialmente na bancada Stretford End. And this is now today's lineup. Number 1, David De Gea. Number 19, Coran. Number 2, Lindelof. Number 29, Aaron Wan-Bissaka. Começou o jogo. Show. Uma pergunta de Algibeira para ti, Luís. Quem vai ser a estrela desta partida? Matias de Ligt. Nunca vi um defesa ter uma ascensão tão meteórica quanto a deste holandês. Ele é absolutamente fenomenal. É um jogador que está anos à frente da sua idade e cuja solidez e confiança se assemelham às de um veterano. Sim, é sempre uma presença poderosa em campo. Oh, boa leitura de jogo! Com Martial! Pavard joga mais para a frente. Bruno Fernandes recebe a bola e pode criar perigo. Mete a bola na esquerda. Joga para... Cabeceia nas alturas. Müller. Esta equipa está a tomar a iniciativa atacante nesta partida. Arrancaram com toda a força. Já arremataram várias vezes. O golo pode acontecer a qualquer momento. Envia para o outro flanco. Show. Passou com toda a categoria. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Mazraoui. E continua tudo como começou. 0-0. O adversário foi possante. O jogador cometeu falta. Sané! Mas que tiro! Passou perto! Wan-Bissaka.
vira o jogo mais à esquerda. A bola encontra Sancho. Opta por atrasar ao guarda-redes. Pavard. O Manchester United parece estar a querer montar uma armadilha para o adversário. Sim, e visto de fora parece um pouco óbvio o que querem fazer com esta descida do bloco. Mas lá dentro tudo é diferente e muitas vezes as emoções superam a razão. Sim, e basta um erro defensivo para acontecer um contra-ataque mortífero. Kimmich. Bola no espaço. É perigoso. Recebe em boa posição. Sancho. Tentou fazer tudo sozinho, mas acabou por ser desarmado. E perdeu-se um lance que podia ser perigoso. A defesa tenta manter a concentração. Gnabry. Vira para a direita. Sané! Show! Ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. O contra-ataque ganha força. João Cancelo. Interceptou. A leitura impecável do lance. Entrega mais à direita. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Conseguiu receber a bola. A bola chegou até ele. Wan-Bissaka. Grande oportunidade. Rematou! Golo! É do Manchester United! E marca o primeiro nesta partida. Não perdeu tempo, recebeu e disparou para a baliza. Está desfeito o empate, é 1 a 0. O primeiro golo é sempre um teste mental aos jogadores. Há que saber continuar com a mesma concentração. Müller com a bola. Christian Eriksen faz uma entrada à margem da lei. Avança com a corda toda. É um passe de qualidade. Sancho. De Ligt. O golo da vantagem surgiu ao cair do pano da primeira parte. E continuamos com o 1 a 0. Chance para Martial. Bruno Fernandes. Passa o perigo e voltam a respirar de alívio. Masraoui. Chance para Martial. Bruno Fernandes. Martial. Soa
apito que marca o final do primeiro tempo. O Manchester United, feliz por estar em vantagem num jogo tão renhido. 1-0 ao intervalo. Uma boa primeira parte, com algumas jogadas interessantes. Everyone, please welcome to the field our players. A ação volta ao relvado. Acredito que o jogo vai ficar mais aberto agora. O adversário tem que arriscar e vai deixar espaços para o contra-ataque. Bom alívio, podia ter sido muito perigoso. A bola ultrapassa a linha e é lançamento. Leu bem as intenções do adversário e intercepta o lançamento. Recebeu a bola. Coman. Kimmich. João Cancelo. Bola em Coman. Kimmich. Müller. Musiala. É obrigado a recuar. Pavard. Mazraoui. Sané com a bola. Sané. Excelente no desarme. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Coman. O Manchester United permanece na frente com o único gol da partida até ao momento. Sancho. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Tenta o contra-ataque. Grande toque de bola. Tenta o remate. Passou a cheirar o travessão. Foi um grande remate. Quase que fazia levantar o estádio. Mete para trás. Musiala. Passe errado. Eriksen. Christian Eriksen. Míssil teleguiado. Um tiro perfeito. Um momento para recordar mais tarde. É um gol fantástico. Conseguem uma vantagem de 2 golos. É um contra-ataque daqueles que vêm no manual. Um futebol rápido, direto à baliza. Tudo perfeito. After 66 minutes is number 14, Christian Eriksen. E já é uma vantagem confortável. Esta equipa continua a trabalhar muito bem. Conseguiu solidificar o seu sistema de jogo e este segundo golo é um prémio merecido. Pode lançar o contra-ataque. Bola no espaço. É perigoso. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Anthony tem a bola e espaço para progredir. Não encontrou a beleza. Foi um exemplo perfeito do contra-ataque. Velocidade, intensidade. Só faltou o golo.
Substitution in progress. O Bayern de Munique vai aproveitar a paragem para mexer na equipa. Müller. E pode ter chegado o momento de gerir o ritmo de jogo. O objetivo está garantido. E é travado, é falta. Substitutions taking place. Christian Eriksen. Martial. A bola chegou até ele. É um passe de qualidade. Gravenberch. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Um passe muito denunciado, facilitou a vida ao defesa. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Sané. Mazraoui. E tenta variar o jogo. O Manchester United pode simplesmente jogar com o relógio agora. 2-0 e pouco tempo para jogar. Que determinação na defesa. Podem lançar o contra-ataque. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. Goretzka. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Vai sair o remate. Mas que defesa incrível. É uma defesa de grande qualidade. O avançado parece que tem vantagem, mas o guarda-redes posicionou-se de forma perfeita para defender. E a defesa a resolver de qualquer maneira. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. E apanham a outra equipa em contrapé. Faz-lhe frente e sai com a posse de bola. Kimmich. There will be 3 minutes added time. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Recebeu a bola. Sai dali com a bola. Gravenberch. Bruno. O árbitro apita e este jogo está terminado. Hoje aplicaram-se a fundo para conseguir a vitória. Os adeptos estão muito entusiasmados pela maneira como a equipa jogou e, claro, também com o resultado. Martial vai levar o prémio para homem do jogo. E acabou a partida. Foi o jogo que esperavas, Luís. A equipa esteve bem, mas esta vitória prova que muitas vezes são as defesas que ganham os jogos.